Prazer, me chamo Pedro Santos, eu iniciei aqui no Projeto Alegro aos 9 anos de idade, hoje eu tenho 20 anos de idade e estou como educador de violino e violoncelo do Projeto Alegro. Eu iniciei aqui movido por uma certa curiosidade e também por conta de uma competição que eu tinha com os meus irmãos mais velhos que também passaram pelo projeto. Posteriormente, essa competição se tornou um prazer e também uma aspiração profissional. Seguindo a ideia do professor Shinichi Suzuki, primeiro o caráter e depois a música, nós do Projeto Alegro temos muito mais do que a função de ensinar a tocar. Embora, com a experiência do nosso time de educadores, nós temos a expectativa de que, até o fim do projeto, cada uma das crianças tenha desenvolvido muitas habilidades musicais. Por isso, nós agradecemos a CPFL por mover esse projeto.